Muito bem, sejam todos bem-vindos, bem-vindas, quem nos acompanha também pelas mídias sociais. É sempre que nós vamos passar junto, é um tempo precioso. E primeiramente, parabéns a cada um de vocês que fez a opção de estar aqui. De conversarmos um pouquinho sobre planejamento do nosso negócio, que às vezes já existe, que nós podemos melhorá-lo, ou aquele que está pensando em empreender. Tem aquela ideia ou aquele desejo, mesmo que ainda não tenha feito o seu estudo de viabilidade, tenha elaborado seu plano de negócio, talvez ainda esteja contribuindo para que outro empreendedor alcance seu sonho. Mas nós vamos passar esse tempo juntos aqui falando exatamente de quais são algumas características e principalmente as informações que nós precisamos levantar e transformar todas essas nossas informações em conhecimento para trabalharem a nosso favor. Meu nome é Paulo, eu sou analista de negócios do Sebrae São Paulo há 2 anos. Trabalhei durante 11 anos como consultor terceirizado do Sebrae Paraná, depois passei 4 anos na vida pública. Minha última formação é mestrado em desenvolvimento sustentável. Então nós vamos falar um pouquinho sobre negócios, sobre como o negócio nasce, como nós podemos e nós precisamos planejá-lo. E eu sempre brinco com os meus colegas e mesmo com as pessoas que procuram o Sebrae, com as quais nós interagimos. Sempre digo que eu falo por experiência, porque eu já tive empresa durante 11 anos, já ganhei muito dinheiro, já vendi outra parte em sociedade que eu tinha e também já perdi dinheiro, ou seja, já tive negócio no qual eu me frustrei. Então é muito bacana nós tornarmos essa frustração em aprendizado, principalmente para nós não repetirmos exatamente a mesma situação ou nós entendemos o porquê de um negócio não ter dado certo. E nós vamos passar esse tempo falando especificamente de 3 pontos. O primeiro, nós como empreendedores ou empreendedor em si. No segundo momento, a ideia de negócio ou a nossa empresa. E no terceiro momento, um pouquinho da burocracia ou então da parte legal. Mas que bom que nós estamos aqui num ambiente tão eclético, você saindo aqui da sala, por exemplo. Ah, Paulo, eu fiquei com dúvidas. Talvez se foi uma área específica, por exemplo, Paulo, eu quero saber mais informações sobre o MEI. Na sala de palestras aqui ao lado, tem a palestra só sobre o MEI. Ah, Paulo, eu gostaria de saber mais coisas sobre marketing digital. Tem uma área específica. Eu gostaria de conversar individualmente sobre a minha ideia de negócio. Nós temos aqui uma área de atendimento. Então, assim, para todas as áreas de conhecimento e para as nossas curiosidades ou para o nosso conhecimento, nós temos a possibilidade de ser atendidos aqui nesse espaço, desde a data de hoje até terça-feira, dia 8. Mas muito bem, vamos lá então. Quando nós falamos de primeiros passos para o planejamento, nós estamos primeiramente falando o quê? De um grande desafio. O desafio que é nós planejarmos o nosso negócio. Pois de maneira geral nós gostamos de fazer o quê? Agir, dar ação, fazer acontecer. Ah, eu estou planejando negócio, mas eu já quero começar a vender, eu quero começar a prospectar, eu quero começar pelo menos a apresentar para as pessoas qual é esse negócio que eu estou pensando em montar ainda. Ou seja, nós muitas vezes sofremos da antecipação, nós queremos muitas vezes já sair à frente antes de ter lapidado o nosso negócio, antes de nós termos realmente terminado a configuração do nosso negócio. E nós vamos tratar nesse tempo que nós vamos estar juntos aqui, sobre as características do empreendedor, identificação das oportunidades, os principais pontos de planejamento e da formalização. Pois bem, voltando, o que leva uma pessoa a empreender? Certamente, se vocês já conversaram com algum empreendedor, ele dirá: Paulo, eu comecei o meu negócio porque eu tinha a necessidade de sobreviver, ou seja, fui dispensado do meu trabalho, não conseguia mais a recolocação no mercado de trabalho e não me sobrou outra alternativa do que começar um negócio próprio. E aí muitas vezes nós começamos individualmente um pequeno negócio, vou começar a vender lingerie, sei, por exemplo, fiz um curso lá, trabalhava num pet, vou começar a dar banho em pet, vou começar a fazer um atendimento de aula particular em domicílio e assim por diante. Então tem uma gama muito grande de negócios que eu posso começar individualmente. Ou nós começamos pela necessidade, ou nós iniciamos um negócio pela oportunidade. E é sobre isso que nós vamos falar daqui a pouquinho, inclusive com alguns macetes de como é que nós podemos identificar uma oportunidade. Às vezes as pessoas dizem: Paulo, quando a gente começa um negócio pela necessidade, não é tão bacana, né? Na verdade, não existe demérito nenhum em começar um negócio pela necessidade. A única coisa que acontece é que quando nós empreendemos pela necessidade, nós geralmente nós estamos num estágio em que nós temos pressa.
é já. Nós não podemos, eu vou levantar as informações, eu vou aguardar esse meu possível fornecedor me responder, eu vou fazer pesquisa de... Não, é para ontem. Por quê? As minhas contas geralmente me apertam, minha necessidade de sobrevivência me aperta. E aí eu preciso sobreviver. Em precisando sobreviver, eu compro, revendo, tenho um lucro, depois eu compro mais, vou revender mais, e assim por diante, assim eu começo o meu negócio. Não há demérito nenhum em começar desta forma. Mas o que nós não podemos é ignorar completamente as etapas do planejamento de um negócio. Até porque nós queremos ter longevidade. Nós queremos sobreviver neste mercado. Alguns vão dizer, Paulo, mais do que sobreviver, nós queremos viver com qualidade dentro deste segmento. Assim sendo, eu preciso fazer o quê? Primar pelo planejamento do meu negócio. Pois bem, quando então nós vamos empreender pela oportunidade, e já nós vamos identificar, ou pelo menos algumas dicas de como identificar oportunidades, geralmente nos vem um ponto de grande atenção, que é quando nós nos apaixonamos pela ideia de negócio. Quem aqui nunca se apaixonou? Olha, ninguém é frozen aqui, é todo mundo coração quente. Muito bem. Todos nós nos apaixonamos pelo menos uma vez na vida. E como é que é essa paixão? Nós conseguimos ver limites? Nós vemos desafios? Nós imaginamos que esse negócio pode não dar certo? Na nossa cabeça está tudo certo, ou seja, nossa, com certeza eles vão comprar. Meu Deus, eu participo de time de futebol, no bairro, na escola de samba, na associação de moradores, na igreja, na escola... E assim por diante, meu Deus, eu tenho um público gigante, com certeza eles vão comprar de mim. E aí o que acontece? Tutu, tutu, tutu. A gente só vê as coisas boas. Eu falo assim, esse negócio de planejar, de levantar informações, deixa num segundo plano, eu quero ter resultado logo. Porque esse negócio vai dar certo. Parabéns, nós precisamos estar apaixonados por aquilo que nós fazemos, sim. Mas na hora de tomar a decisão sobre os nossos negócios... Nós precisamos fazer, e aqui às vezes é um jogo pesado, a sobreposição da razão em cima da emoção. Por quê? Esse negócio precisa ser viável, ele precisa dar retorno. Eu não posso fazer uma conta matemática que vai ficar negativa e vou dizer assim, não, mesmo assim eu vou empreender, porque nem que seja por uma semana eu quero ser empresário, um mês, um ano, não. Ou seja, nós estamos falando o quê? Exatamente de um propósito que você tem e que precisa ser antes validado. E nós vamos entender isso em algumas ferramentas para validar essa nossa ideia de negócio. Até mesmo quando nós começamos pela necessidade, nós às vezes iniciamos sem tantas ferramentas, mas com o passar do tempo nós precisamos ir validando essa nossa ideia de negócios. E às vezes o que nós fazemos? Nós até ajustamos essa nossa rota, nós mudamos um pouquinho o modelo do nosso negócio. Às vezes nós imaginamos que nós vamos abraçar o mundo e daqui a pouco nós vamos entender que nós não conseguimos nem atender o bairro que nós moramos, que nós não conseguimos nem atender um público específico que está muito próximo de nós. Ou seja, é nesse momento que nós vamos nos tornando especialistas naquilo que nós queremos fazer. Em sendo viável, em dando retorno que queremos, seja na quantidade, seja no prazo, assim por diante, eu vou empreender. O que acontece quando eu não faço estudo de viabilidade? Geralmente eu faço uma aposta cega. Ou seja, esse negócio pode dar certo, como? Então pode dar certo. Existe negócio sem risco? Todos os negócios têm risco, por menor que seja. Portanto, se independente de você ter muito recurso ou pouco recurso, nós queremos zelar por este recurso. Como que é zelar por este recurso? Antes de investi-lo, nós vamos saber qual é a melhor forma de nós obtermos retorno sobre este recurso. E como é que nós vamos fazer esse estudo? Sabendo se é viável ou não, mas também pelo percentual que nós projetamos de retorno. Senão seria muito mais confortável dizer, eu vou tentar me recolocar no mercado de trabalho e vou colocar na poupança. Quanto rende a poupança? 0,38, 0,33. Os antigos, alguns diziam, Paulo, eu coloco na poupança porque é garantido. Será? Não, eu já sou um pouco mais ambicioso, eu imagino que o meu dinheiro pode ter uma remuneração maior.
Então eu vou fazer uma aplicação, investimento de médio prazo, eu quero ter um retorno de 0,80. Legal, mas será que o seu dinheiro não pode render mais? Então vamos lá, se você tem uma ideia de negócio, vamos tentar esboçá-la, colocar no papel, ver a viabilidade e talvez pode ser que o seu retorno seja de 1%, 2%, 3%, 4%, 5% ou outros graus de retorno sobre esse investimento. Que é isso que nós precisamos fazer antes de empreender. Por isso é fundamental nós nos desenvolvermos como empreendedores. E esse desenvolvimento é fazer o quê? Nos prepararmos antes. Talvez os mais experientes dirão, Paulo, mas tem coisas que nós só aprendemos depois da empresa em funcionamento. Concordo, existem algumas situações sim, e até porque nós jamais vamos ter a compreensão da totalidade ou domínio de 100% de tudo que se passa na empresa. Uma empresa chegar à perfeição, não existe, ela vai chegar dentro de um estágio que ela vai estar a todo momento se reinventando, melhorando e necessitando aprender. E aí existe uma máxima popular que diz o seguinte, se é verdade que nada é perfeito, então também é verdade que tudo pode ser melhorado. Por isso nós estamos na melhoria contínua sempre nos nossos negócios. Porque o empreendedor que abriu o seu negócio, ou que começou o seu negócio, começa a ter um retorno, mas que não se acompanha as tendências, as mudanças, as inovações, daqui a pouquinho ele nem vai se dar conta de como as coisas mudam e vai, da mesma forma, sair do mercado novamente. O que nós queremos é que as empresas comecem bem e possam continuar no estágio virtuoso de desenvolvimento. E para isso, o Sebrae é o parceiro das micro e pequenas empresas para ajudar vocês. Seja nos desafios, que é o que a grande maioria busca o Sebrae quando está com dificuldades, com desafios, seja para otimizar ainda mais o seu resultado. Ou seja, meu negócio está indo bem, está satisfatório, mas eu consigo acelerar, consigo melhorar esse meu resultado? Vamos lá, com certeza de alguma maneira o Sebrae vai conseguir auxiliá-los. Pois bem, me apaixonei pela ideia de negócio. Já sei agora que eu preciso, em primeiro momento, colocá-la em suspensão. Ou seja, não posso cegamente abraçá-la e dizer, é isso aqui, não existe outra ideia de negócio, é a única coisa que eu vou trabalhar e assim por diante. Uma das características de comportamento empreendedor, que geralmente é ressaltada em alguns treinamentos que o Sebrae realiza, é exatamente uma perguntinha até, por exemplo, que num dos treinamentos se faz para o candidato a participar do treinamento é, quantas horas ou que jornada ininterruptamente você está disposto a trabalhar nessa sua ideia de negócio ou neste seu negócio? Até para ver até onde vai essa paixão. Ah, não, eu quero empreender, mas eu quero trabalhar 8 horas por dia. Eu não posso ser empreendedor, ou vamos dizer assim, poder você pode, até porque é uma decisão pessoal. Mas a probabilidade de sucesso do seu negócio vai ser menor se eu imaginar que eu vou continuar com a mesma cabeça de colaborador. Ou seja, passei a chave lá na porta do meu empreendimento, não penso mais em negócio, eu vou trabalhar apenas 8 horas por dia ou quero empreender para trabalhar menos. Grande ilusão. Quem empreende vai trabalhar muito mais. Nós empreendedores iniciamos o dia desempregados, porque você não fez venda ainda, você não prospectou cliente, o seu saldo de caixa está lá igual ao dia de ontem que você fechou. Ou seja, você vai ter que todo dia buscar se reinventar, o que diz no popular, correr atrás. Ou seja, não, pelo menos tentar conquistar. Então é exatamente isso. Nós empreendedores vamos ficar quanto tempo pensando no nosso negócio? A grande maioria, até chegar num estágio em que fala assim, agora eu tenho que organizar tudo para ter qualidade de vida. Até nós chegarmos nesse estágio, nós ficamos 24 horas pensando em nosso negócio. Seja como eu vou pagar as minhas contas, como eu vou prospectar clientes, como eu vou fazer minha empresa crescer, como eu vou honrar os meus boletos, como que eu vou falar para aquele colaborador que eu contratei errado, que eu não preciso mais dele dentro da minha empresa. Seja como que estratégia que eu vou utilizar para ganhar espaço no mercado. Ou seja, nós estamos a todo momento pensando em nosso negócio. É certo ou é errado? Não sei, mas eu só sei que funciona assim. E quem aqui já empreendeu ou empreende sabe que a todo momento vai estar pensando em como melhorar, como fazer uma entrega melhor, em como lidar muitas vezes com algum tipo de sugestão ou reclamação que tem, em como crescer, que estratégia utilizar, qual a margem correta aplicar e assim por diante.
Então nós vivemos 24 horas essa nossa ideia de negócio. Mas nós precisamos viver essa nossa ideia de negócio, esse nosso negócio de forma planejada. Porque senão, nós vamos entrar dentro de um turbilhão de atividades, de ideias, de possibilidades, e nós não vamos ter coordenação sobre elas. Porque muitas vão ser as dúvidas que vão nos assaltar, muitas vão ser as situações que nós precisamos definir, mas nós precisamos pensar sobre isso estrategicamente, de forma organizada. Pois bem, a paixão pela minha ideia de negócio é grande e precisa ser. Até porque você vai se dedicar a ela. E nós costumamos dizer, seria muito triste passar uma vida inteira trabalhando em algo na qual você não gosta, não acredita, e chegar num certo estágio e falar assim, quanto tempo eu perdi na minha vida? Até porque o elemento motivação vai ser muito difícil de ser trabalhado se eu não gosto da área na qual eu trabalho. Então como é que eu faço para identificar uma oportunidade? O que leva uma pessoa a empreender? Geralmente a necessidade ou a oportunidade. Como que eu faço para identificar uma oportunidade? E aqui é uma reflexão bacana, e o empreendedor geralmente ele está como? 360 graus a todo momento pensando, uma caminhada não é apenas uma caminhada, mas ele pensa, bom, vou fazer um trajeto diferente, porque se eu caminhar todo dia na mesma quadra, um trajeto já conhecido, não vai me agregar conhecimento nenhum. Então vou fazer uma rota diferente, vou convidar um amigo diferente para caminhar, uma amiga diferente para caminhar, para fazer o quê? Para oxigenar, para trocar uma ideia, até para validar. Vamos lá, o que você imagina? Anderson, da minha ideia de empreender, varará, se é alguma pessoa muito próxima, eu vou ter dois benefícios, não apenas da caminhada, mas também da troca de informações, de alguma ideia e assim por diante. Então, o que eu preciso fazer? Primeiro, se eu empreendo pela oportunidade, provavelmente eu já tenho uma ideia, mas se eu não tiver ideia, como é que eu posso identificar uma oportunidade? Pensar, ação racional, de qual o tipo de atividade, qual produto ou serviço as pessoas demandam, consomem, necessitam ou desejam, mas não encontram nessa área de atuação, ou seja na área que eu quero aprender lá naquela minha região específica, seja na minha cidade, no bairro ou assim por diante. Então o que, que as pessoas consomem, demandam? Seja produto ou serviço, mas que não encontram. E aí o que, que eu vou fazer? Vou talvez empreender pela oportunidade, vou trazer algo que ainda inexiste. Ou então eu só consigo pensar em coisas que já existem. O que é que eu vou fazer? Eu vou empreender, provavelmente, pela concorrência. E aqui, um grande sinal de alerta. Você pode, sim, oferecer o mesmo produto, o mesmo serviço, mas o mesmo com um diferencial. Fazer mais do mesmo, é muito provável que você não vai ter êxito dentro da sua empreitada. Ou seja, mesmo que eu vá também abrir uma lanchonete, que eu vá empreender, abrir um pet shop, uma panificadora e assim por diante, eu preciso ter um diferencial. Daqui a pouquinho nós vamos comentar sobre alguns pontos de como eu me diferencio nesse mercado. Fazer mais do mesmo é dizer assim para o cliente, bom, é tanto faz, né? Se ele vai comprar comigo, vai comprar com outro, porque é a mesma coisa. Mais do mesmo é muito difícil para o cliente tomar a decisão. E aí, provavelmente, como pela força do hábito, ele vai ir aonde? Onde ele sempre foi, onde já conhece o processo, já conhece as condições, a interação, como ele é tratado e assim por diante. Ah, Paulo, eu vou investir na experiência positiva, na jornada do cliente. Desde o momento que ele chega na empresa, da forma como ele é acolhido, o ambiente que ele encontra, da forma como ele é atendido, a embalagem, assim, por então, legal. Ou seja, eu já começo a pensar na experiência que eu vou entregar para esse meu cliente, mesmo que o produto seja, muitas vezes, o mesmo que a concorrência vende. Então, eu posso identificar oportunidades ou posso entrar pela via da concorrência. Mas fato é que eu preciso pensar nos meus diferenciais. Então essa é a realidade de ser empreendedor. Nós estamos a todo momento pensando em como fazer melhor, e alguns vão dizer, Paulo, às vezes no cenário atual nós temos que dizer assim, como fazer mais com menos, como ser mais eficiente, como oferecer algo que realmente o cliente busque e demande, e aí nós vamos lembrar que nem tudo são flores na vida do empreendedor. Os espinhos sempre estão juntos, os desafios sempre estarão presentes, desafios maiores ou menores, de acordo com o segmento que você opta em trabalhar, de acordo também com o seu preparo pessoal. Geralmente as pessoas nos procuram no Sebrae e falam assim, Paulo, o que é que está dando dinheiro? E aí, é muito engraçado porque assim, nós não temos fórmula mágica, não existe receita.
fala: ah, Paulo, mas você abriria uma lanchonete lá na rua Itapura, esquina com... Não sei, nós precisamos estudar, nós precisamos levantar informações. No primeiro momento não existe bola de cristal, vamos agora analisar aqui, ver se vai dar certo, em que condições. Nós vamos ter que reunir o quê? Uma série de informações, e aí nós vamos aprender também que ao longo dessa juntada de informações, nós vamos acabar aprendendo muitas outras coisas. Por exemplo, Paulo, eu não posso contratar uma empresa que faça pesquisa de mercado? Pode, mas existem dois prejuízos, ou pelo menos um prejuízo e um outro pode ser um prejuízo hipotético, que nem sempre é prejuízo. Primeiro, a confiabilidade desses dados. Você tem certeza que uma empresa é idônea, que te entrega 100%, falou que entrevistou 100 pessoas, tem o nome da pessoa, CPF, endereço e assim por diante? Ou eles entrevistam 10 e vão dizer que entrevistaram 100. Aí vão fazendo esse exponencial. E existe uma outra situação, um aprendizado que não há preço que pague, que é o seu contato pessoal com o teu potencial cliente. E eu diria, por exemplo, Roger, você tem algum bichinho, Roger, lá na sua casa? Tem animal? Tem. Legal, o Roger vai dizer que tem. Aí eu vou dizer assim: Roger, lá o pet que você leva, o seu animal, eles fazem a transmissão ao vivo do banho, de onde fica esse animal, assim por diante? Não fazem. Aí eu vou dizer: Roger, se você encontrasse uma empresa que, por exemplo, desde o momento da chegada do seu pet, acompanhasse todo esse processo, de onde é que fica o animal, de como é o banho dele, de quando ele está pronto, te comunicasse, assim por diante, você levaria para outra empresa? Pode até dizer que no primeiro momento ele diria: olha, Paulo, não sei, depende se é perto, se é longe, o preço, não é? Mas pelo menos eu já despertei no Roger a possibilidade que existirá ou que pode existir um outro tipo de serviço. E aí pode ser que eu já deixe um cartão, mesmo que eu ainda esteja em fase de pesquisa, eu dizer: olha, eu trabalho nesse ramo, pet, eu forneço uma experiência única, entende? Porque hoje o seu animal de estimação faz parte da sua família, naná. Ou eu tenho um espaço de festas, ou assim por diante, ou nós acompanhamos, por exemplo, o desenvolvimento do seu pet também, no final nós temos um crematório, naná. Loucura? Não. São tendências do mercado. Mas eu quero empreender no segmento pet, sem entender o que se passa? Não, eu preciso conhecer tudo. Mas eu vou conhecer tudo, pelo menos eu vou estar em busca constante de iniciativa e de busca de informações. Eu vou me tornar especialista naquilo que eu faço. Porque se eu for simplesmente dizer assim, eu vou dar banho e entregar, eu quero saber se a ração que ele fornece é a partir de uma tabela nutricional, se é a partir de uma prescrição específica, ou se ele dá resto de comida, ou se ele não importa tanto quanto a marca, quanto a composição nutricional daquele alimento do pet dele, assim por diante. Então eu vou fazer o quê? Eu vou investigar, e antes disso eu vou fazer o quê? Uma série, um roteiro de perguntas, das quais eu quero saber. Mas também eu vou entender que o Roger não tem muito tempo, que pode ser que eu encontre ele lá no mesmo condomínio, na fila do banco, do correio, na rua, aguardando o elevador. E aí eu preciso fazer o quê? O pitch da minha ideia de negócio para extrair informação. O Sebrae tem uma oficina gratuita de pitch, que é cause uma boa impressão em poucos minutos, em poucos segundos, alguns vão dizer. Ou seja, como é que é de forma sucinta que eu posso extrair uma informação ou passar o meu recado sem ficar horas e horas falando com a pessoa. E aí eu faço o quê? Eu extraio informações preciosíssimas. E eu posso dizer, talvez o Roger vai dizer: olha, Paulo, e além disso, eu gostaria também que o serviço de leva e traz me fosse extremamente pontual. Aí eu, por exemplo, o Roger vai me dizer isso, a Kátia vai dizer isso, a Camila vai dizer isso. Daqui a pouquinho eu sei que uma das coisas que está faltando nas atuais empresas é a pontualidade, é o rigor realmente no cumprimento dos horários. E aí a minha proposta pode ser, uma delas pode ser atender da pontualidade exatamente, com a transmissão ao vivo, inclusive tendo um aplicativo onde vai dizer: olha, Roger, a última vacina foi no dia tal, tal, daqui a 3 dias vence a vacina, tal. Sei que talvez vai ser um pouco dolorido para o pet, mas necessário porque... Ou seja, eu vou já utilizar uma linguagem de marketing. Ele não precisa mais ficar se preocupando se a ração vai acabar, se está no tempo de fazer vacina ou não, está na hora de dar banho, porque eu já tenho tudo isso dentro do meu aplicativo. Nossa, Paulo, tanta coisa. Sim, dentro do segmento que nós vamos empreender, nós vamos precisar saber quais são as novidades, quais são as tendências, para onde que está arrumando esse setor no qual eu quero empreender. E saber que eu vou ter sempre grandes desafios. Os espinhos sempre vão estar presentes. Pois bem, se alguém pensa em empreender e é o primeiro empreendedor da família,
prepare-se para geralmente ter uma grande muralha pela frente. Por quê? Na cultura de forma geral, nós somos incentivados a fazer o quê? Vai estudar para concurso, vai procurar um emprego, é muito mais garantido, você tem menos dor de cabeça, você vai poder curtir o feriado, vai ter emenda de feriado, tem 13º, dananana. Realmente, ou muitas vezes, a jornada do empreendedor é uma jornada solitária. Mas que nós fazemos o quê? Que nós nos reforçamos, que nós nos cercamos de pessoas também empreendedoras que querem crescer e se desenvolver. Qual é o desafio? Provavelmente se nós pedíssemos para os nossos avós ou bisavós sobre empreender, eles diriam, filho, vai estudar concurso do Banco do Brasil, do Correio, da Caixa, de qualquer outro concurso, você está muito mais garantido e fica tranquilo, tem uma vida sossegada. Olha o exemplo do seu tio. Rararara. Empreender é uma decisão pessoal desafiadora. A possibilidade de empreender é para todos? É. Mas eu preciso me preparar, me desenvolver para ser um empreendedor. Claro que muitas coisas talvez eu vou aprender sim durante a caminhada, mas eu preciso exercitar. E tudo aquilo que depende dessa minha ideia de negócio antes de começar, eu preciso fazer, e já nós vamos entender esses pontos. Preciso entender que o mundo muda, que as coisas mudam, não apenas a legislação, mas as pessoas, o hábito de consumo. Por exemplo, quero empreender no segmento da alimentação. Eu sei quais são as tendências do segmento da alimentação. O Sebrae tem uma missão que ele acompanha a cada 2 anos, a Summer Fans Food, nos Estados Unidos, onde se reúnem os grandes representantes e todos os países estão lá, ditando o quê? Falando realmente das mudanças que acontecem nesse segmento. Esse ano teve essa missão internacional. Nós tivemos há poucos meses atrás já alguns debates, seminários, algumas transmissões ao vivo. Por exemplo, o que é que vai acontecer dentro desse mercado de alimentação fora do lar? O espaço para alimentos funcionais. Ou seja, as pessoas querem saber o que estão comendo, muito mais do que comer o legume, a verdura, a carne, a proteína, querem saber qual é o efeito que vai dar isso. E uma das coisas que foi demonstrada lá e que já vai estar aqui muito próximo de nós é, por exemplo, as embalagens dos alimentos estão se tornando muito parecidas com embalagens de medicamento. Vai dizer lá, energia. Vai lá, no mercado de alimentos e bebidas. Por quê? Porque eu vou comprar aquilo lá, não porque é de tal tipo de fruta, de legume, de cereal, mas porque vai me dar energia. Ou então, vou comprar uma outra bebida lá, porque está escrito lá que é detox. Então, eu já quero saber qual é a funcionalidade disso. O que isso vai me proporcionar? A própria situação. Ah, Paulo, eu nunca imaginei que talvez eu fosse comer inseto. Ai, Deus me livre pensar em comer inseto. É, a gente diz isso hoje. Mas, qual é a tendência? A inserção, inclusive, de outros tipos de alimentos do dia a dia. Já não tem hambúrgueres alternativos? Não são mais de carne? Inclusive, já as pesquisas mostram que daqui a pouquinho não vai mais se precisar sacrificar tantos animais para fazer, por exemplo, um hambúrguer. Vão fazer o quê? Vão extrair a célula especificamente lá, vão multiplicar laboratório, vai ter forma, vai ter gosto, mas não é a carne. Né? Ou seja, e aí? Vou insistir exatamente porque, ah, Paulo, eu quero abrir uma hamburgueria para um público jovem. E aí, vamos lá, que público jovem é esse? É o público como nós, os mais antigos, que valorizavam. Quantas vezes nós íamos para a churrascaria há 10 anos atrás? Ah, uma vez por semana, pelo menos, né? Uma vez por mês, tá? Hoje em dia, acaba mudando o nosso hábito de consumo. E aí eu quero empreender nesse segmento, então eu preciso saber que público que eu vou atingir, como que eu vou me direcionar a ele, como que eu vou me comunicar com ele. E é sobre isso que nós vamos tratar daqui a pouquinho, dos pontos que eu preciso levantar antes de efetivamente abrir esse meu negócio. Preciso também traçar metas e trabalhar com planejamento efetivo. Por que metas? Porque eu quero ter um desempenho pessoal. E aí a primeira pergunta que eu preciso responder, quando eu penso em empreender, é: quanto a Bianca precisa para sobreviver, para honrar as contas delas por mês? A Bianca está pensando em empreender. A Bianca vai dizer, ó, Paulo, eu com menos de R$2.000 eu não sobrevivo. Tenho carro para pagar, tenho a casa, tenho outros investimentos, minhas contas pessoais, R$2.000. Qual é o primeiro raciocínio? Quando eu vou colocar à prova a minha ideia de negócio?
que o meu negócio não pode dar um retorno menor do que R$2.000. Por quê? Senão ele é inviável. Ou a Bianca vai trabalhar só por amor? Vamos lembrar essa relação. A nossa relação com a empresa, enquanto ela for saudável e positiva, ela vai ter longevidade. Agora, entrou em crise, faltou dinheiro, nosso relacionamento fica como? O relacionamento conjugal às vezes também não é assim? Também se abala, não é? Entrou dificuldade financeira, até o relacionamento também se abala. Com a empresa é da mesma forma. Até isso para dar uma noção de que, se eu vou empreender, eu preciso mesmo assim separar o que é dinheiro da empresa, o que é meu dinheiro pessoal. Esse meu prolabore, o que é o ideal? É que eu então use esses R$2.000 e separe, diga assim, tudo que é minha conta eu vou pagar com esses R$2.000 e não fique a todo momento, seja sangrando o caixa da empresa, seja, ah, vou pegar um valor pequeno, R$2, R$5, 10, 50, 20, soma isso no final do mês, quanto isso vai dar? Então primeiro eu preciso saber se eu consigo sobreviver com essa minha projeção de negócio. Não consigo? Então talvez eu tenha que rever. Mas vamos lá, quais são os pontos então que eu preciso estabelecer? Primeiro, identifiquei uma oportunidade, eu preciso saber se isso realmente é uma oportunidade, e é o que nós precisamos pensar. Se isso que eu estou pensando, se não há produto substituto, se não há serviço substituto, se é um mercado que está crescendo em expansão, se é um mercado em declínio, eu preciso inclusive fazer essa avaliação. Vamos imaginar alguns setores, ou talvez aqui um que todo mundo se recorde, a maioria pelo menos. Houve o tempo das videolocadoras. A gente não fazia inscrição lá na fila do lançamento. Ó, Paulo, daqui a 3 semanas você vai assistir o filme, barará. E aí o empreendedor que estava antenado às mudanças, falou assim, nossa, eu estou lendo, estou pesquisando, parece que vai vir um serviço substituto que não vai mais precisar ser nessas fitas grandonas aqui, não vai mais precisar desse tipo de empresa. O que o camarada fez? Passa o ponto, negocia essa empresa, rará, e falou assim, bom, esse negócio aqui já vai se tornar obsoleto, vou ganhar dinheiro enquanto está em alta, porque vou empreender em outra coisa, senão eu vou desaparecer junto. E teve gente que ganhou dinheiro, que vendeu a sua empresa. Mas teve aquele camarada com um umbigo no balcão, falou assim, não, eu tenho uma boa clientela, está me dando muito retorno. Falou, eu em feira de empreendedor, final de semana ainda estou fora. É o único tempo que eu tenho ficar com a minha família, passear e com o pet para praia, não sei onde, era. Aí o cara imagina o que? Minha vida está ganha. As coisas não mudam tão rápido. E aí quando se deu conta, aí ele quis vender a empresa dele. Quem quis comprar? Ninguém. Por quê? Porque todo mundo já sabia que existiam alternativas. E aí o camarada ficou lá com a empresa, aí vai ter aquele camarada que mesmo assim persistente, ele fala assim, bom, então vou deixar aqui os meus vinis, as fitas cassete, rarará. Aí o que ele faz depois? Vou vender antiguidades. Pode ser, levantou uma grana com antiguidades, né? Mas a maioria fez o quê? Depois de tão desapontado que ficou, falou, vou pôr isso tudo aqui no reciclado, por fora, porque vou tentar começar um outro negócio. Então o mundo dos negócios ele é muito dinâmico. Ou nós estamos antenados a essas mudanças, nós estamos acompanhando o que acontece, pesquisando, nos mantendo oxigenados, ou daqui a pouquinho nós podemos ser surpreendidos e estamos fora desse mercado. Como é que nós vamos validar então essa nossa oportunidade? Depois de um estudo, como explorar a partir do levantamento de informações e colocando dentro de um raciocínio lógico. Uma das ferramentas que o Sebrae trabalha, que vocês podem acessar gratuitamente, o Sebrae tem uma oficina chamada Canvas, modelagem de negócio. Paulo, como é que eu posso ter acesso a essa oficina? Ambiente virtual, joga lá no Google, EAD Sebrae, você vai fazer seu cadastro, vai gratuitamente, vai colocar lá Canvas. Lá vai ter a definição da minha proposta de valor, canal de relacionamento, dinheiro entrando, dinheiro saindo, como é que vai se dar a questão dos recursos principais que eu vou precisar. Paulo, eu não tenho muita habilidade de estudar sozinho. O Sebrae tem presencialmente? Tem. Você vai fazer um pequeno investimento, mas pode participar presencialmente também. Ou se quiser, você vai fazer o seu Canvas lá sozinho e vai chegar em outro momento, em um dos 33 escritórios do Sebrae, no estado de São Paulo, e vai conversar com o analista, com o consultor, sobre essa sua ideia de negócio. Ou ainda, o Canvas é uma das ferramentas, embora ele não destrinche tudo, mas eu posso depois partir para o meu plano de negócio.
que aí eu vou fazer o levantamento de informações na área de marketing, de finanças, de canais de distribuição, de análise de forças. Vou fazer, inclusive, análise SWOT também. Tá? Então, existem ferramentas para me ajudar na tomada de decisão. O que, que é importante? Antes de empreender, antes de formalizar meu negócio, antes de efetivamente começar, eu preciso ter a consciência, a ciência de que esse negócio é viável ou não é viável e dentro da operação que eu projetei. Por quê? Se eu não projeto operação, se eu não planejo essa operação, eu provavelmente vou ser pego de surpresa. Por isso é tão importante utilizar a ferramenta do planejamento. Depois, então, que eu levantei e identifiquei a oportunidade, eu preciso saber se isso é uma necessidade ou se é, por exemplo, uma regalia, um benefício, se isso é um produto secundário, trivial, no qual as pessoas costumam consumir. É necessidade ou é algo supérfluo, vamos assim dizer? Porque existem setores que vão se desenvolver não em elementos de primeira necessidade. O que, que os antigos diriam? Vou perguntar lá para minha avó. Vó, quero abrir uma empresa. O que, que a senhora aconselha eu abrir? Ah, meu filho, abre um mercadinho, todo mundo precisa comer. Abre uma lojinha de roupa, Paulo, todo mundo precisa se vestir. Ah, vai, abre uma farmácia, Paulo, todo mundo fica doente. Tá, aí depois a gente fala assim, não para para estudar, precisa falar assim, sabe que minha avó tem razão, acho que eu vou por esse. Mas será que é isso mesmo? Não é suficiente para tomar de decisão. Dentro do universo dos nossos avós, dos bisavós, talvez isso fosse a realidade constituída, ou a verdade constituída. Mas nós hoje já temos outras ferramentas para validar isso, para ver se realmente vale a pena, para ver se já não está saturado nesse tipo de empreendimento, nessa região na qual eu quero investir. Se a minha ideia de negócio não vai ser exatamente a repetição daquilo que já existe, qual é o diferencial que eu vou estabelecer e assim por diante? E aí o que eu preciso fazer? Pensar se essa oportunidade que eu identifiquei, se ela tem perspectiva de lucro. Ou alguém aqui quer abrir uma empresa filantrópica. Ah, se vai dar lucro não, mas eu quero ter um negócio. Quando a gente não estuda a viabilidade, geralmente é isso. Fala assim, está apostando que talvez pode ser um negócio filantrópico. Você vai vender e aí, geralmente, a ficha cai quando chega na hora de analisar a formação do preço de venda. Aí fala, não, Paulo, eu comprei por 5, vendo por 10, estou ganhando 100%. Meu filho, não é isso, eu vou fazer essa continha direito, vamos sentar, vamos lá. Tem muitas variáveis envolvidas. Ou seja, às vezes nós precisamos colocar em suspensão tudo aquilo que nós temos como verdade absoluta para fazer o quê? Vamos lá, vamos estudar o passo a passo, vamos entender. E principalmente o maior desafio quando nós falamos de iniciar uma ideia de negócio ou quando nós já temos um negócio constituído, quando nós queremos ampliar o nosso mix, implementar um novo serviço, é ordenar essas ideias, essas informações para depois podermos validar. Não vamos confiar demais na nossa capacidade aqui. Porque nós provavelmente esquecemos muitas coisas, não esquecemos? Ou alguém aqui consegue me contar com detalhes o que fazia ontem, exatamente às 16 horas e 2 minutos? No dia de ontem, alguém se recorda? Com detalhes, riqueza de detalhes? Alguém vai dizer, putz, Paulo, eu nem lembro o que eu estava fazendo. Então vamos imaginar, se nós somos assaltados por esse tipo de informação, o que dirá então de informação de fornecedor, de concorrente, de mix, de preço e assim por diante? Por isso, registro de tudo. Até porque eu vou voltar em outro momento com essas informações e aí eu consigo fazer o quê? Avaliar, analisar, até saber se alguma coisa mudou em relação a isso ou não. Ou seja, eu não posso simplesmente dizer assim, não, está tudo na minha cabeça. E uma perguntinha, geralmente, que nós fazemos é, para quem você pretende vender? As pessoas, em sua grande maioria, falam para todo mundo. É claro que, pela lei, você não pode fazer acepção de pessoas. Se a pessoa quiser comprar, você vai vender. Mas, assim, o seu foco é todo mundo? Imagina o volume de recursos que vai precisar, o quanto de esforço que você vai despender para atender todo mundo. Não, você vai atender um nicho específico. E aí, talvez, nós vamos começar a entender que esse nicho específico, às vezes, nem é o nosso entorno. Nós não atingimos nem o nosso bairro. Tempos atrás, atendi uma empresa na Zona Leste, e eu perguntei para a empresa, ela falou assim, Paulo, eu preciso me expandir, quero vender para outros estados, porque eu acho que eu já estou no limite. Quantos por cento da Zona Leste você atende? Ela falou assim, eu não sei.
Então vamos lá, fazer o dever de casa primeiro. Eu preciso saber se esse entorno está abastecido, se tem muitas lacunas, para que público que eu estou focado antes de querer crescer. Porque senão talvez eu vou gastar muita energia, muito esforço em algo que eu poderia crescer de forma ordenada, escalonada, se eu trabalhasse com elementos de planejamento. Então eu preciso conhecer qual é o mercado que eu estou atuando. Depois, eu consigo recuperar o dinheiro que for investido? E aí geralmente nós aconselhamos o quê? Que eu consiga sobreviver com recurso próprio ou recurso acumulado durante pelo menos um período de 6 meses. Se eu vender um almoço, eu já não posso ter que com esse mesmo dinheiro comprar a janta, porque senão o que acontece? Eu sempre estou no limite. Então até no meu plano de negócio, no meu planejamento, eu vou dizer, eu consigo sobreviver pelo menos 6 meses sem retirar recurso da minha empresa? Porque nesse período eu vou fazendo o quê? Vou formando capital de giro, vou fazendo uma reserva financeira, seja para a depreciação do maquinário, depois eu vou reinvestir e assim por diante. Então eu faço isso antes já. Não, Paulo, eu não consigo, eu não tenho recurso financeiro, eu estou empreendendo pela necessidade e eu não tenho recurso financeiro nenhum guardado. Eu posso empreender? Depende do grau de risco que você quer assumir. Porque grau de risco todos os negócios têm. Agora eu preciso saber se eu quero assumir esse grau de risco para o meu negócio. Ou seja, eu tenho que sempre ter 100% da operação acontecendo, senão é inviável. Então você sabe que o teu comprometimento tem que ser de mais do que 100%, porque não tem como em algum momento você ter uma operação, digamos assim, que fraqueje ou que não alcance o seu objetivo. E aí eu vou entender também que se eu pesquisar antes, pode ser que o segmento que eu vou atuar, ele passe por períodos, tem a sazonalidade, tem a períodos de altos e baixos. Eu quero abrir uma sorveteria. Bacana, Paulo, legal no primeiro momento, assim por diante. Você já pensou o que você vai fazer nos meses de junho, julho, agosto? Ah, Paulo, mas o clima muda muito. Esquenta, às vezes dá uns picos de calor. Sim, dá uns picos de frio também, como no mês de setembro agora. O que você vai fazer? Então eu preciso pensar, antever inclusive essas situações. Como que eu vou agir em dado momento quando, por exemplo, entrar a sazonalidade? Ou é um segmento que nunca sofre de sazonalidade? Não, Paulo, eu quero trabalhar com energias alternativas. É um mercado que está em crescimento. Legal, até quando vai? Agora tem poucas empresas. Você está projetado, você vai sempre inovar, crescer, ou você imagina que você vai abrir a sua empresa hoje e que vai ser eterna só pelo fato das pessoas estarem com preocupação de sustentabilidade, de economia, assim por diante? Então eu preciso saber que os espinhos vão estar juntos. Depois, existe possibilidade de expansão? Eu consigo crescer com esse meu negócio? Ou eu consigo abrir uma única unidade? E eu crescer com esse negócio não significa nem dizer assim, ó, oh, Paulo, você tem que ser dono de 2 negócios, 3, 4 ou 5 negócios. Não, porque eu não quero trabalhar mais ainda, eu já trabalho o suficiente. Mas pode ser que tenha investidores, pode ser que amanhã ou depois eu vá transformar o meu modelo de negócio numa franquia e assim por diante. Então existe o quê? A possibilidade, eu preciso pelo menos estudar se tem possibilidade de expansão ou não. Até porque quando o nosso negócio for viável e estiver dando certo, você vai dizer, não, eu não quero mais ganhar dinheiro, já é suficiente. Ah, eu vou fechar hoje às 15 horas, horário normal até às 18, mas eu vou fechar às 15 porque já deu a minha meta do dia. É assim que o empreendedor vai agir? Não, é provável que ele vai dizer, poxa, como é que nós podemos melhorar ainda mais o nosso desempenho? Vou abrir uma segunda unidade, vou ser um investidor, vou apoiar alguém ou assim por diante dentro do modelo que eu tenho. E aí entra o ponto de esclarecer essas questões no papel. Sabe por quê? O papel não mente. Se você colocou o valor tal, o prazo tal, assim por diante, ele não muda, ele não sai de lá, ou dentro de um sistema. Agora na sua cabeça você fala assim, ah, eu quero aprender um idioma novo, naraná, e até final de 2020 eu vou estar fluente no idioma. E para isso eu vou fazer o que? Usar uma estratégia de aprender 5 palavras novas todo dia. 5 palavras novas todo dia, em 7 dias são 35 palavras, assim multiplicando, se eu tiver domínio tudo isso, paraná, já vou ter pelo menos um vocabulário bem extenso. O plano, pelo momento, está bacana, está legal. E eu digo isso porque eu também já fiz esse plano. Agora, quando nós somos muito persistentes, o que vai acontecer? Está só na cabeça? Fala, ah, hoje estou muito cansado. Ah, amanhã eu vejo. Ah, eu não consegui 35 palavras, mas 10 eu já tenho essa semana. Então, nós acabamos sendo o quê? Autoindulgentes, nós somos muito bonzinhos com nós mesmos, porque está na sua cabeça, você fala assim, ah, você também foi uma semana difícil, né? Meu Deus, se soubesse o quanto eu trabalhei, o quanto eu ralei essa semana.
Agora, quando nós esclarecemos esses pontos e nós temos um compromisso com o nosso planejamento e análise de tudo isso, não mentem, não sai. Se estava lá 35 palavras, são 35 palavras, se eu só tenho 10, eu estou em déficit. E aí eu preciso saber se eu sou comprometido ou não com a minha meta, com o meu objetivo. Né? Ou seja, o empreendedor vai trabalhar na busca do quê? Vai perseguir a realização. E ele assume a responsabilidade pelas coisas. Não fica terceirizando, falar assim, a economia está difícil, porque está ruim, porque saiu tal decreto, porque saiu uma operação não sei das quantas, porque agora veio fiscalização e eu vendia os meus brigadeiros aqui, e agora a Vigilância Sanitária falou que eu tenho que ter uma cozinha própria, fabricação disso, que eu não posso ter um pet em casa se eu trabalhar com alimentação, nananana. Ou seja, tudo isso eu já preciso entender e saber antes e assumir a responsabilidade pela atividade que eu vou desenvolver. Muito bem, então o que eu preciso saber quando eu fizer o planejamento do meu negócio? Preciso saber sobre clientes, produtos, serviços e processos, concorrentes e fornecedores, sobre colaboradores, sobre a área de marketing, localização e distribuição, gestão financeira e, por último, é viável, vale a pena, o que eu vou fazer? Formalizar esse meu negócio. E a análise de viabilidade, ela contempla, inclusive, tudo dentro da lei. Paulo, eu quero abrir um MEI, mas eu tenho duas pessoas que trabalham comigo. Não abra um MEI, você já não tem mais porte para ser MEI. Ah, eu não tiro nota de tudo e tal. Passa um pouquinho de 6.750 o meu faturamento. Ah, acho que ninguém vai me denunciar, vou continuar nesse enquadramento. Não incentivamos você a fazer isso. Até porque se você quer fazer viabilidade em cima de burlar a lei, é provável que seu negócio seja inviável. Vai agir dentro da lei, dentro da legislação. Ah, isso acontece muito. Eu vou abrir um MEI, mas eu tenho um sócio, Paulo. Só que esse sócio, ele tem um outro negócio, ele também abriu um MEI para ele. Então nós abrimos dois MEIs, somos sócios, então a gente trabalha juntos. É legal? Não, não é. É moral? Fica na sua consciência. Ou seja, a viabilidade tem que ser aonde? Dentro da legalidade. Então, vou fazer o cálculo, inclusive, se eu vou estar no lucro real, no lucro presumido, se eu vou me enquadrar no Simples Nacional, se eu vou utilizar esse contador só para me fazer a guia todo mês de recolhimento de imposto, ou se o contador vai me ajudar na estratégia de gestão do meu negócio, se eu for, por exemplo, uma ME e assim por diante. Então, eu preciso analisar a viabilidade dentro dos pontos de legalidade. Muito bem. Então, primeiro momento, não existe empresa sem clientes. Então eu vou saber o quê? Hoje, na linguagem, por exemplo, do marketing digital, nós vamos falar que eu vou identificar a minha persona. Quem é a persona do meu negócio? E aí alguns brincam. Aonde estão os seus clientes? O que eles comem? O que eles fazem? Como tomam a decisão? É que quantidade são? O que valorizam? Pararara. Exatamente isso. Eu preciso saber quem é o perfil de cliente. Pelo menos em maior quantidade. Qual é o perfil de cliente que eu quero atrair? Ah, Paulo, mas a empresa pode se reposicionar se, por exemplo, existir um planejamento falho em relação aos clientes? Pode sim, mas nem sempre as empresas vão ter esse tempo ou até mesmo esse fôlego, às vezes financeiro ou de tempo para se reposicionar. Mas nós precisamos fazer o quê? Entender quem é o nosso cliente, onde está esse nosso cliente, o volume de compra, se é uma compra ocasional ou se sempre costumam fazer esse tipo de compra. E quais são os fatores que influenciam na decisão? É a praticidade, é a economia, é a embalagem. E aí nós vamos falar o quê? Quando vocês forem na oficina de marketing, por exemplo, vai falar o quê? Da jornada do cliente, da experiência que o cliente vai ter, desde a chegada ou o contato que tem com a sua empresa, até sair, até mesmo ele ter vivenciado. Saber se vai ter espaço para estacionar ou se não vai, se vai ser recebido de forma cordial ou não vai, como é internamente, ou seja, para saber se tudo isso bate com aquela imagem que você transmite para ele, por exemplo, na mídia digital. Tem, inclusive, aqui um espaço específico que é de mídias digitais. Hoje é um canal sem volta, ou seja, nós precisamos minimamente saber operacionalizar. Precisamos minimamente saber quais são os canais de relacionamento e quais são os canais de comercialização. É muito comum nós fazermos o quê? Nós apostarmos em canais que são de relacionamento para fazer venda e que são de venda para fazer relacionamento. Né? E aí, nosso negócio não tem sucesso, por exemplo, dentro das mídias digitais. Nós vamos ter sucesso quando? Quando nós conhecemos exatamente quais são essas ferramentas e como explorá-las.
minimamente, então eu não consigo mais ser aquela empresa que não investe em marketing, que fica escondidinho, porque eu sou o único camarada lá do bairro, as pessoas vêm até mim, eu sendo bem-humorado ou mal-humorado, porque eu sou o único a ter esse produto. Esse tipo de empresa não existe mais. Antigamente até o camarada tinha cada, às vezes, comerciante, pessoas de serviço azedo, não tinha? Tratava a gente mal e tal. Por quê? Porque era o único. Hoje, você ser o único, olha, eu creio que realmente é a exceção da exceção, né? Mas, ou seja, sempre vai ter alguém que vai ter um produto, um serviço similar daquele que você oferece. Depois, os produtos e serviços e principalmente os processos. Quais que eu vou oferecer? E aí eu vou adequar também de acordo com o levantamento de informações que eu fiz. Qual o mix que eu vou oferecer, assim por diante. E daqui a pouquinho, talvez até eu vou reposicionar de acordo com o perfil do meu cliente aqui. Quais são as quantidades disponíveis, os processos produtivos. Não está aqui nesse slide, mas, por exemplo, uma das coisas que nós sempre comentamos. Ah, Paulo, eu tenho um excelente fornecedor, é o único fornecedor. Cuidado! Do dia para a noite ele muda as condições, do dia para a noite ele fecha, ele muda de ramo e aí é o quê? É o único fornecedor, sua empresa quebrou junto. Já era. Depois, quais são as necessidades ou os desejos dos clientes? Os produtos vão atender essa necessidade, esse desejo dos clientes? De que forma? São todas as perguntas que precisam de resposta. Depois mais, preciso conhecer os meus concorrentes e fornecedores. Quem são os meus concorrentes? Aonde estão? Quem domina o mercado que eu vou atuar? Ah, Paulo, por que eu preciso saber dos meus concorrentes? Empreendedor inteligente vai querer aprender com quem já trilhou o caminho. Muito provável que aquele que domina o segmento, ele tem alguns pontos fortes, alguns diferenciais que eu possa aprender. Ou você quer reinventar a roda? Você tem energia, tem tempo, você quer mesmo ficar lá reinventando todo o processo? Não, nós vamos aprender com quem já fez e disse, ó, tal coisa é bacana, isso dá certo, e aí eu quero saber por que que a empresa A domina o mercado. É preço? É qualidade de atendimento? É mix? Qual é o diferencial, afinal? Alguns vão dizer, qual é o pulo do gato? Então eu vou aprender com o meu concorrente, inclusive com aquele mais forte. Mas também eu vou querer saber qual é o ponto fraco dele, por quê? Talvez exatamente a minha penetração no mercado vai ser aonde? De atacar aquilo que as grandes empresas não fazem, mas que o cliente valoriza. Por exemplo, é poder chamar pelo nome o meu cliente. É poder saber que, por exemplo, na minha doceria, antes de ser o aniversário do Diego, eu poder, por exemplo, mandar para ele um mês antes e dizer assim, Diego, daqui a 30 dias teremos uma data muito importante. E se for do seu desejo, queremos estar junto com você. E para isso, já estamos enviando esta cortesia. Um pequeno cupcake lá. A Diego fala, putz, o Paulo lá do Seria lembra que é meu aniversário no mês que vem. O Diego vai contratar quem será? Nem que seja para comprar um bolo lá no ambiente de trabalho, para sua família. Ele vai lembrar da minha empresa. Agora, as grandes empresas conseguem fazer isso? É provável que não. Então eu vou fazer o quê? Vou justamente atuar aonde estão as lacunas. E esse vai ser meu diferencial, é saber nome, é saber, às vezes, data de nascimento, qual a data importante que, por exemplo, o Eric valoriza, é saber atender de forma personalizada, se eu sou um pequeno negócio, ou seja, aí eu vou fazendo o quê? Construindo autoridade, importância, sendo relevante na vida desse meu cliente. Preciso saber quais são as condições oferecidas, e aqui eu vou analisar, por exemplo, as forças de Porter, a entrada de novos concorrentes, de novos produtos. Se é um mercado em crescimento e expansão, se é um mercado em declínio. Preciso saber de tudo isso antes. Colaboradores, vou acelerar porque está acabando o nosso tempo. Uma grande máxima que nós precisamos sempre seguir. Nunca contrate aquele que você não pode mandar embora. Geralmente na micro e pequena empresa, eu vou economizar. Então quer dizer, ah, o meu cunhado ficou desempregado, vou chamar para trabalhar comigo. Então vamos lá, vou chamar a sogra que está lá. Ela nem vai cobrar salário cheio, só vou dar um dinheiro se sobrar para ela, assim por diante. Muito bem. Daqui a pouquinho, eu pensava em ter alguém na minha empresa, mas não fui estratégico, não planejei. O problema vai ser maior do que o benefício. Vai dispensar essa pessoa, o que que vai acontecer? É briga familiar, é gente que vai se desentender.
e assim por diante. Então, o que eu vou fazer? Preciso pensar e planejar antes quem eu quero contratar. Da mesma forma como eu faço a persona do meu cliente para saber de forma assertiva me relacionar com ele, eu também preciso saber qual é a persona de colaborador que eu quero. E, inclusive, antes de começar a trabalhar, falar assim, nós vamos sentar e conversar. Então, vamos lá, aqui na nossa empresa, nós não permitimos que o colaborador fique com o seu celular. Se algum familiar seu precisar ligar, pode ligar no número fixo aqui da empresa, ok? Ok. Porque senão, daqui a pouquinho, eu não falo nada sobre o uso de celular, não falo nada sobre vestimenta, não falo nada sobre comportamento, não falo nada, e daqui a pouquinho, o que acontece? Não tem cliente na empresa, está lá o meu colaborador. Zap, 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 zap. E aí você vai chamar a atenção? O camarada vai ficar contente com isso? Não vai. E aí existe outra máxima: o que é acordado não sai caro. Ou seja, o que é acordado entre as partes não sai caro, todo mundo vai cumprir. Então, assim, eu saber quem é o colaborador que eu quero, qual é o perfil que eu busco, e eu vou fazer o quê? Vou selecionar essa pessoa para trabalhar comigo, até porque ele vai me ajudar a realizar esse meu sonho de empreendedor, vai fazer, ajudar a minha empresa a crescer e a desenvolver. Depois, seguindo, preciso saber na área de gestão financeira, que preço que eu vou praticar, quais os custos que estão envolvidos, que são basicamente dois. Fixos, aqueles que eu tenho vendendo nada ou vendendo muito. E os variáveis que vão mudando de acordo com o volume de serviço que eu presto ou de acordo com o volume de vendas que eu faço. Qual o investimento necessário dentro da minha empresa? Pode ser que tenha um investimento que eu não precise fazer no primeiro momento. Ah, eu vou abrir minha empresa no inverno, então eu preciso, quando começar o verão, vou instalar ar-condicionado. Não tenho dinheiro agora, mas quando começar o verão, tem que instalar o ar-condicionado. Então, investimento ar-condicionado, assim por diante. Então, tem alguns investimentos que podem ser programados, mas eu preciso saber quais são esses investimentos. Depois, o retorno esperado. Quanto de dinheiro eu espero ter como retorno? Até para saber se é mais viável eu abrir esse negócio ou deixar lá na poupança, na aplicação direta, investir em bitcoins ou comprar ações ou assim por diante. Né? Ou antigamente falava assim, Paulo, vai comprar terreno, o mercado da construção civil nunca desvaloriza, parararará, e assim por diante. Então, até mesmo para tomar de decisão, preciso saber essas informações. Depois, é viável ser meu negócio? Então, vamos lá, eu vou me formalizar. De que forma eu posso me formalizar? Já vou voltar nesse slide aí. Vou me formalizar como MEI, se é uma atividade permitida. Se for atividade intelectual, mesmo que eu tenha esse faturamento por ano, eu não posso, que dá a média de R$6.750 por mês, ou como uma microempresa, esse valor aqui está errado, tá? Que é de R$0 até R$480.000, ou uma empresa de pequeno porte, de R$480.000 até R$4.800.000. Quem vai me ajudar nesse enquadramento? O contador. E o contador também vai dizer que eu vou pagar imposto, e que eu preciso ter um enquadramento adequado, saber quanto de imposto eu vou pagar. E ele também vai me ajudar a dizer qual é a melhor forma de enquadramento tributário. Se eu vou ser lucro real, se eu vou ser lucro presumido, se eu vou ser uma empresa do Simples Nacional, se eu posso ser MEI, se eu não posso ser MEI, e assim por diante. Por isso, façam do contador um camarada amigo da sua empresa. Não façam dele só o antigo guarda-livros, que era aquele camarada que só registrava as informações e não interagia com você. Sente com ele, debata a estratégia. Chegou o final do período do contrato de um ano, vamos renovar o contrato? Vamos! Me apresenta, por gentileza, qual a estratégia para o próximo ano, de acordo com o que minha empresa demonstrou ao longo desse ano. Eu ia dizer, olha, vamos mudar, vamos passar para o lucro líquido, para o lucro real, vamos passar para o lucro presumido, ou vamos mudar de enquadramento e assim por diante. E outra coisa, que nós precisamos deixar muito claro, eu vou ter sociedade? A sociedade precisa estar muito bem definida antes do negócio começar, para evitar problemas, frustrações, alguns casos até óbito, que quando os sócios se desentendem, né? Já aconteceu. No contrato social eu vou definir exatamente o quê? O que ambas as partes fazem, qual é o desembolso, qual é a responsabilidade, quando que nós vamos tirar férias, qual vai ser o momento que cada um vai tirar férias, como é que vai ser o treinamento da empresa, quando vai ter aporte financeiro. Senão eu, Paulo, folgado, tenho a sociedade, vou dizer, vou reformar a minha casa. Chego no final do mês e falo, olha, os R$2.000 de prolabore não dá, esse mês tem que tirar 5 porque eu comecei a reformar a minha casa, eu tive que quebrar a parede. E aí o que vai dizer o acordo dos sócios? Só há partilha de lucros no final do período. É pago o que é devido para cada um com o prolabore. Ou seja, por que não vai dar briga? Porque está muito bem esclarecido, acordado.
não está acordado, não está esclarecido, provavelmente vai dar problema. Vai dar problema se as coisas não estão esclarecidas. Até mesmo se não, quando vão ser as nossas reuniões, quem vai ter voz ativa dentro da empresa, qual vai ser o aporte financeiro inicial de cada um, e assim por diante. Pessoal, o nosso tempo chegou ao fim. Espero que nesse nosso papo eu não tenha desestimulado ninguém a empreender, mas que pelo menos nós tenhamos nos dado conta de que, para sermos empreendedores, para que nossa ideia de negócio tenha sucesso, nós precisamos fazer o quê? Passar pelo crivo da viabilidade e principalmente saber que a decisão de empreender é uma decisão muito séria, que exige comprometimento. E o que nós do Sebrae São Paulo desejamos é que cada um de vocês tenha sucesso nas empreitadas e podem contar com o Sebrae sempre no dia a dia das vossas empresas. Muito obrigado. A saída é aqui à esquerda, pessoal. Já temos uma fila imensa aguardando.